E aí, bandaiadas, tudo bom? O Reaper de novo na área, trazendo pra vocês mais uma série aqui no nosso canal SingleplayerBR. E dessa vez a gente tá trazendo uma série de Subnautica pra vocês acompanharem. Como eu prometi no vídeo em que eu mostrei aí o final de Subnautica, agora a gente vai mostrar a história pra vocês. E aqui a gente começa. Iniciozinho do Windows, né? Carregando nosso PDA. This PDA has now rebooted in emergency mode with one directive: to keep you alive on an alien world. Please refer to the data bank for detailed survival advice. Good luck. Bem, então agora a gente tem o nosso PDA funcionando e a gente tem algumas blueprints pra gente fazer. E é só isso aqui, né? Essa desgraçada não tem nem água filtrada pra gente, né? O único trabalho dela é manter a gente vivo, mas enfim, não entregou, olha só. Tem um monte de coisa faltando. E que ela sabe que precisa, mas que ela não vai mostrar pra gente. Ah, é verdade! Tem esse daqui, ó. Isso daqui é um códigozinho que você coloca, tá? Em Redeem Code. Se você vier aqui em opções, você tem aqui Redeem aqui. E você pode colocar aí uma chave. Eu vou deixar essa chave na descrição do vídeo. Ela é reutilizável, tá? Então, se vocês quiserem ter isso daqui pra construir também, fiquem à vontade, tá ok? Então, estamos aqui. Aqui a gente chegou, então, num mundo alienígena. O extintor de incêndio não é muito útil aqui. A gente tem comida, isso daqui recupera 75, e a água mais 20, tá? Então, e além disso, a gente tem também o flare, que só vai ser útil à noite. E a gente tá, então, no mundo alienígena, tem fogo em tudo quanto é lado. Vamos sair aqui por cima primeiro. Oh, a pomba. E aí tá. The Aurora suffered orbital hull failure. Cause unknown. Zero human life signs detected. E tamo aí então. Levando em conta que a gente saiu da Aurora, teve a explosão, a gente ficou apagado por um tempo. Eu não sei quanto tempo a gente ficou apagado, tá? Essa informação não tá disponível pra gente. Mas a gente agora tá num lugar onde não tem terra à vista, a gente está no meio do oceano e a gente tem uma nave gigante na nossa frente e que está pegando fogo. O ideal é a gente não chegar muito perto dela agora, mas a gente vai chegar para algumas coisinhas. Está dando uma travada aqui, mas acho que é mais de gravação, tá bom. Aqui a gente vai precisar de algumas coisas para começar a vida. Primeiro, Bladderfish, vem cá, vai embora não. Tá bom. Quando a gente descobre aqui, a gente... may have unexpected applications. Utilizing alien resources is a proven survival strategy. Isso daqui, ó, é um logzinho de tudo aquilo que tem pra gente, que a gente descobriu. Só que esse log, se eu não me engano, só abre quando a gente tiver scanner, tá bom? Por enquanto, então, a gente só tem um peixinho na mão. Esse daqui serve pra gente fazer água. Esse daqui vai servir pra comida. A gente vai precisar de mais comida do que água por enquanto. O que é isso aqui? Tá, é outro peixinho, mas de boa. Cobre. Uou! Nossa, a gente tá do lado de uma cratera, que interessante. Ó, vocês vão ver que a pegada dessa série vai ser diferente, tá? Opa! Eu vou fazer meio que um let's play com vocês, tá? Então, se vocês quiserem saber como sobreviver, cada detalhezinho do que a gente está fazendo e tudo mais, tem uma outra série que é a Guia de Sobrevivência de Subnáutica. Mudou pouca coisa, tá? Desde então. Então a gente vai priorizar aqui mais a história do jogo. E aqui a gente está começando. Eu vou primeiro fazer... Opa! Vou precisar de algumas coisas daqui e sair correndo. Calma. Ele pegou nosso peixinho. Que sacana, sai velho. Tá, eu quero outro então. Nossa, o que você quer, mano? Já te dei comida. Então quer dizer que a gente tem biomas diversificados nesse planeta e a vida cresce dependendo aí do lugar que a gente tá. Tá bom, e é diferente, né? Em cada bioma.
É, só que aqui a gente tá numa fraçãozinha só do planeta, tá? A gente tem uma área de jogo de mais ou menos 5 por 5 quilômetros, tá? Então é isso daí que a gente vai ter. É, quem viu o final, viu que a gente tá só numa porção pequena. Existem biomas aqui nesse planeta, inclusive de gelo, o que trouxe bastante questões aí a respeito do que vai ser feito ainda com a Subnáutica, tá? Isso. Primeiro aqui. Entramos. Estamos tudo destruído. Vamos construir algumas coisinhas. Primeiro eu vou precisar de titânio, tá? O titânio vai vir aí do Metal Salvage. Aí a gente vai comer, porque eu tô ficando com sede e fome. É, borracha de silicone também é legal, tá? A gente vai ter duas com uma Creep Vine Seed Cluster. Então vamos fazer aqui. Legal. É, agora comida, né? A gente tem aqui pra cozinhar, a gente tem o Bladderfish e a gente tem o Peeper. Vamos cozinhar o Peeper, que é melhor. Esse Bladderfish que a gente tá na mão, a gente vai usar para outros sims. Quando você cozinhar um peixe, coma imediatamente. Se você for guardar esse peixe, guarda ele vivo, tá? Porque mesmo se você guardar aqui, ele vai ficar, tá? E aí eu tô aí dando dica de novo de como fazer as coisas, mas tudo bem. Vamos lá. Água filtrada, a gente vai precisar de algumas também. Isso daqui ocupa muito espaço, tá? A gente vai ter que melhorar aí a maneira com que a gente faz as coisas, mas por enquanto é o único jeito, tá? Equipamento. Oxigênio, tá? Tanque de oxigênio. É uma das coisas que a gente vai ter que correr atrás antes de mais nada. Com isso agora, então, a gente aprende a fazer um oxigênio de alta capacidade. Também vamos precisar de pé de pato. Bom, e agora com borracha de silicone e titânio a gente faz a faca. É uma das coisas primárias que a gente precisa para. Tá bom, isso daí é uma parte importante da história, tá? Em que a gente, então, como a gente só tem determinadas, a única arma que a gente vai ter no jogo vai ser a faca, e isso foi dito pra gente agora há pouco, então é muito importante que a gente entenda que a gente não vai estar matando nenhum predador, tá? A gente vai ter, vai estar meio que convivendo com ele, tá bom? E aqui a gente tem, então, um certo pacotinho de sobrevivência. Aqui, First Aid eu não vou usar por enquanto. Eu tô 76, eu acho que a gente ainda consegue viver. E aí vamos correr atrás de alguns objetos que a gente vai precisar para nossa sobrevivência básica. Ó, aqui a gente tem uma... Detecting increased local radiation levels. Trend is consistent with damage to the Aurora's drive core. Aqui a gente está à noite, mas olha, esse bichinho que vocês estão vendo é uma indicativa de que vai ter alguma região de alguma caverna por perto, tá? Nessas cavernas é que a gente vai achar quartzo. Ó, outra coisa legal, Creep Vine. Com faca a gente consegue aqui algumas coisas, tá? Isso daqui então tem... dá alguma utilidade pra gente, pra nossa noite, né? Vamos ver aqui. Vou construir então alguns itens. Vamos começar com bateria. Bateria é uma das coisas mais importantes que a gente vai ter no comecinho, tá? Tem eletrônico, cadê aqui? Tá, o cobre tá aqui dentro, né? Que eu guardei. Né? É. É isso mesmo. A gente consegue comer Creep Vine, tá? Mas ele dá muito pouca coisa. Então não recomendo fazer isso. Vamos então começar aqui com bateria, fazer uma só. Mas isso libera a gente a fazer algumas coisas diferentes, tá? Olha, um scanner, a gente precisa só da bateria de titânio, então era isso que a gente precisa correr atrás rápido. Essa... Tá. Logo menos a gente vai precisar de um outro equipamento. Que é roupa, tá? Então, pra gente fazer roupa, a gente precisa de fibra. Fibra a gente faz com o Creep Vine Seed.
Divine Sample, tá? A gente precisa de duas, eu acho. Deixa eu ver aqui, ó. Só que eu só consegui fazer uma aqui. A gente tem o scanner agora. Esse daqui é o nosso principal argumento pra achar, pra descobrir do que se trata cada uma das partes que você ficar curioso do jogo. Por exemplo, aqui a gente vai ter a respeito de tubo de coral gigante, tá? Ela fala que essa variedade de formação de coral parece ser diferente, né? Soluções diferentes para o mesmo problema de maximizar o fluxo de água e nutriente através da colônia. Essas variantes particulares afunilam a água num tubo e filtram nutrientes, como se passa. E o tamanho deles sugere que eles foram altamente bem-sucedidos, tá? Então aqui a gente também tem para que ele serve, tá? A gente tem que é rico em cálcio e que pode ser usado para fabricação de alvejante, tá? Então, vamos ver se eu acho aqui um coral tubo gigante, tá? Para mostrar para vocês. Ó, vamos escanear mais algumas coisas. Aqui eu tenho o blueprint para lata de lixo. Essas blueprints aqui a gente consegue o item inteiro. Isso daqui é Grav Trap, que a gente vai conseguir... Não é muito útil não, tá? É só tô pegando mesmo pra... bater. Esse daqui é o Beacon. O Beacon é muito legal pra gente ter e colocar em lugares em que você vai querer voltar, tá bom? Então, quando você voltar pra determinado lugar, ele vai estar marcado no HUD. Aqui esse Glide é uma das primeiras coisas que a gente vai fazer assim que tiver o mapa completo dela. Vamos ver o que mais que tem aqui. Tem uma coisa que é legal da gente dar uma olhada, que o bicho já roubou de mim. Não, tá aqui, ó. Isso aqui, Metal Salvage. E eu vou explicar o que é isso aqui. Um inscrito aí, o Eurasis, falou pra mim direto. Ah, porque não sei quem, eu não conheço a pessoa. Falou que isso daqui é da Degassi, tá? Quem não sabe quem é Degassi, a gente vai descobrir mais tarde. Se você ver aqui, depois de você escanear um desses fragmentos, você vai ter que, assim, a análise confirma que esse fragmento é da Aurora. As camadas externas do material foram oxidadas, sugerindo que ela foi aquecida além de 1200 graus Celsius. Esse padrão é consistente com a desintegração do casco durante a entrada atmosférica. A retirada de porções intactas das naves da Terra é proibido em níveis técnicos, morais e legais. No entanto, esse tipo de tranqueira aqui você pode usar como titânio em um fabricator da Altera, tá ok? Então isso daqui é pra gente saber que pode usar à vontade, que isso aqui é sal. Sal também vai ser útil pra gente fazer água, tá? Aqui a gente tem então três águas. Esses daqui eles foram nerfados, então eles passaram a dar mais 30 de água cada um, tá? Ô cara, o que você quer aqui? Tá tudo bem? Tudo bem com você? E aí? Aqui, vamos pegar o que tem dentro. Então a gente descobriu aí aonde tem silver. Vocês podem ver que tem uma diferença de aparência, tá? Então vamos ver se eu acho o tubo de coral. Eu ainda tô procurando o quartzo, tá? Caramba, onde que a gente tá? Isso aqui é ilha flutuante? Nessa região? Ô, louco! Eu tô perdido aqui no rolê. Tá bom, vamos em direção então à Aurora, que lá a gente vai ter algumas coisas pra escanear que vão ajudar aí a nós viver. Aqui a gente tá numa região um pouquinho mais familiar. Aqui a gente tinha achado durante a noite a porção de caverna que a gente precisava, né? Vamos ver se eu acho aqui, em algum lugar dessa caverna, algum quartzo. Tem Holy Fish. Olha, ar. Aqui a gente pode recuperar um pouco então do oxigênio. Ali tem quartzo. Fique esperto, tá? Aqui que ela falou que a gente tem depósito de enxofre. O depósito de enxofre acontece onde tiver Crash Fish. E Crash Fish explode, tá? Então,
Eles vão vir pra cima da gente, todo felizão, querendo o nosso corpo nu, explodindo na nossa fuça, tá? Então aqui a gente conseguiu bastante quartos, isso vai ajudar a gente demais. Ó, aqui a gente tá num destroço, tem Grav Trap, vamos pegar uma. Será que tem mais alguma coisa? Acho que aqui deve ter... Não, não tá. Danger Trap deve ter algum beacon em algum canto aqui, eu só não tô vendo onde ele tá. E deve ter também mais uma última parte do Seaglide. Vamos ver se eu acho. Isso aqui não é Seaglide? Não. Tá, eu sei que tem 30 segundos. Ali, ó. Ali é o Seaglide, tá ok. Ah, dá tempo. Ótimo. Agora a gente pode fazer então o Seaglide. E ali deve ser o beacon. Deixa eu só respirar aqui um pouquinho. É isso mesmo. Essas são só essas únicas blueprints que a gente vai achar aqui na Safe Shallows, tá? Pelo menos. E são úteis. Eu acho que vale a pena a gente voltar e fazer mais equipamento, tá? Se você tiver alguma blueprint escanear ainda assim, você vai tirar o... Você vai tirar o cobre, aliás, o titânio que tiver lá dentro, tá bom? Aqui, ó, achei. Esse tubo de coral gigante, aliás, tá bem perto, eu acho, da nossa base. Ele vai ter quartzo e vai ter mais algumas outras coisas. Se eu não me engano, eles colocaram aqui também Crash Fish. Vamos dar Starlow na Witch aqui? Ali, ó, não. É outra coisa. Mas tudo bem, sai correndo aqui. Veja aí o que vai dar. Ó, pode ver que tem bastante quartzo, bastante cobre, vai ter tudo aquilo que vocês precisarem, vai estar nessa região aqui, tá? Então, se vocês tiverem interesse. Vamos voltar então pro nosso pod. Aqui, ó, a gente tem alta capacidade, né? Um tanque de oxigênio de alta capacidade. Vai prata, vidro, titânio e oxigênio. A gente tem tudo para fazer isso, eu acho. Falta o vidro, né? Então a gente precisa de dois vidros. Aqui, ó, quando eu tenho todos os ingredientes, mas eu não tenho o tanque de oxigênio, é só você retirar, tá? Você tira ele, e aí ele vai agora permitir você a construir. Tá perigoso, vai explodir, hein? Aqui, ó, com vidro e bateria a gente vai fazer também a lanterna. Vai ser bastante útil fazer a lanterna, só que tem uma coisa que é mais útil assim, que isso. A gente tem deployables, a gente tem Seaglide. Vai lubrificante, bateria, fio de cobre e titânio. É bem facinho de fazer, achava que tinha mais coisa pra fazer. Eu acho que eu tenho tudo aqui, falta talvez um pouquinho de cobre, ó. É, falta um cobre pra fazer a bateria, tá? Com o Creepy Vine Seed Cluster a gente faz o lubrificante. Tá, então vamos vir aqui e fazer lubrificante. Lubricant is essential in construction of vehicles and power plants. Fio de cobre. E aí pra fazer vai faltar bateria. Então vamos pegar cobre, fazer aí um saque rápido. O que tem atrás da porta número 2? Chumbo. A gente tá numa região boa também por causa disso, tá? A gente pode pegar bastante chumbo aqui. Aí, ó. Tem cristal. Bastante cristal. Eu ainda não achei Crash Fish. Eu vou achar mais adiante. Sandstone. Isso daqui vai dar pra gente titânio e vai dar pra gente cobre, tá? São duas coisas muito importantes no começo. É o que a gente tem um cobre. Titânio. E tamo aí de volta, vamos ver aqui o que vamos ter de interessante. Vamos começar fazendo vidro, tá? E aí eu vou fazer duas baterias.
Terminado isso, a gente vai ter então uma lanterna para fazer. E por último, a gente vai ter o Sea Glide. The Sea Glide will increase your effective exploration range. For your safety, please pack supplies for long journeys and stay within 5 km of the nearest life pod or habitat. Então, vou precisar de mais uma bateria para que a gente vai, como a gente vai começar a explorar. Então essa bateria vai ser interessante para recarregar o Sea Glide quando acabar a bateria dele, tá? Então eu roubei bastante quartos ali do sistema de caverna. Opa, esqueci. Consumi um pouquinho de água. Então, eu tenho bastante titânio, eu tenho um de chumbo, tenho um pouco de sal, tá? E aí vamos fazer um pouquinho de água. Dessa vez a gente vai precisar de água purificada. Água purificada a gente corta tubo de coral. Umas três acho que dá bom. Dessa maneira então a gente vai ter um material básico que vai ser cândida, né? Ou vai ser alvejante. Bleach is an essential chemical used for cleaning wounds and purifying water. Então a alvejante vai ser uma das coisas importantes do jogo pra gente fazer. E a gente tem como fazer água a partir dele, tá? Isso daqui é porque conta com que a água seja venenosa, tá? Então ele é um componente que é rico em cloro. Então, como ele tem um alto conteúdo de cloro, você tem condição de purificar a água dessa maneira. Só que você não vai tirar o sal dela, tá? Então, não vá tomar cândida também, viu, criança? Porque isso daí vai fazer muito mal pro teu trato digestivo, você vai morrer com isso, tá ok? Então não façam isso. Apesar de estar no jogo, isso não é realidade. A gente tem Creepvine Seed Cluster ocupando bastante espaço. Eu vou tirar daqui. Colocar os restos de titânio que está aqui parado. E eu vou fazer dele, para economizar espaço, eu tenho como fazer lubrificante. Tá? A gente vai precisar dele ainda mais adiante, tá? O lubrificante. Então por isso que eu estou fazendo. E eu vou pegar um bloco de nutriente, porque eu não vou sair por aí correndo atrás de peixe agora, tá bom? E agora, para onde a gente está indo? Vamos para perto da Aurora tentar pegar alguns blueprints que tiverem por lá agora de noite, tá? Nesses pilares, e esses pilares aqui eu tô contando como sendo o do Grassy Plateau, a gente pode achar pendurado neles algumas aqui, ó, algumas sandstone. Então a gente consegue quebrar para tirar os metais preciosos delas, tá? Então fiquem espertos se você estiver procurando por prata, ouro ou chumbo, você acha nessas regiões. E eu vou ter que achar logo logo. Opa! Isso daqui é um crash fish, tá? Opa! Agora que ele estourou, a gente tem como vir aqui e pegar. Aham. Cave sulfur dele, tá? Que é um enxofre de caverna. Vou pegar aqui, ó. Tem mais um aqui. Vou pegar. Acho que a gente precisa de uns dois, pelo menos. Aqui a gente tá na traseira da Aurora, tá? Aqui na traseira da Aurora tem uma coisa bem perigosa que fica aparecendo por aqui. Eu até escutei ela gemendo agora há pouco. Olha! Máquina de café! Eu quero café! Coisa que não é muito bom da gente fazer aqui nessa traseira é sair por aí escaneando sem saber pra onde a gente tá indo, tá? Porque ali, ó, ali onde eu tô apontando, tem um bicho que você não vai querer encontrar nesse pé do jogo, não, tá? Então, vamos de Sea Glide por enquanto. Radiação. Não sabia que ia ter radiação já. Opa. Ah, então a gente vai ter que voltar aqui mais adiante, tá? Então eu vou dar uma explorada agora aqui embaixo. Vamos ver o que a gente acha de legal.
Olha, essas sandstones sempre vão ser boas. Com isso eu consegui o meu segundo chumbo, tá? Além disso, também vou conseguir prata. Então sempre vão atrás desse. E tem aí um biter vindo pra dar uma mordidinha na minha traseira, tá? Ó, você pode ver que eu não preciso estar muito embaixo pra tá pegando isso daqui. E aqui a gente tem também uma região, ó. Esse daqui é um dos mais antigos. Saia. Não. Que eu vou te escanear, ó. Vou te escanear. Menino ruim. Ó. Sai daqui. Aí. Vamos ver o que, que tem de legal aqui, ó. Nuclear Waste Disposal. Lixo nuclear. Suggest this biome supports extensive biodiversity and connects to a number of small cave networks. Uou, a gente conseguiu a primeira Seamoth. Que da hora. Scanner room. Eu vou ter que voltar correndo pra cima. Vambora. Tá bom, eu consegui aqui o meu primeiro pedaço de ouro só, tá? E aí eu tô com interesse de ir em um outro lugar aqui por perto. O que tem aqui, ó? Tem alguma coisa. Vai morder não, tio. Aê. Ah, olha, tem mais algum. Mais alguns lixos ali jogados. Oh! Achamos nossa primeira Leviatã. Vamos escanear elas? Calma aí. Faz cosquinha? Ah, tá gemendo, né? Sem vergonha. E aí a gente descobriu a respeito do Reefback, tá? Eu já leio a respeito dele. Aqui na parte de trás do Reefback tem algumas coisas. Isso daqui eu não sei o que faz, mas... Vamos dar uma lida depois, tá? Mais tarde a gente lê. E tem... uns barnacles, e além disso algumas coisas que atiram na gente espinhos, tá? Umas plantas. Essa daí também tem lá embaixo, tá? Mas tem... Ó, barnacle. Isso aqui a gente já tem como quebrar. Eu não sei como. Aí, ó. E aí dá cobre, dá ouro, dá prata, tá? É uma das outras fontes de... Algumas das fontes que a gente vai ter de minério, tá? Aí, ó. Deu o que? Prata agora. Tá? Então, fique espertos. Atrás aí. Desses bichos a gente... Olha! Aí sim! Aí vi vantagem. Olha o que tem ali embaixo. Olha o que tem ali embaixo. Ah, rapaz! Vamos ver. Ó! Oh. O que tem aqui dentro? Ultra Glide Fins. Bom. E a gente tem um PDA perdido. Perigoso, hein? Tá bom. Isso a gente conseguiu, então, os primeiros PDAs que a gente vai ler mais adiante, tá? Aqui... Vamos voltar então lá pra... Como vai acontecer daqui a 2 horas a detonação, eu vou voltar então pro nosso life pod. Ó, quem quiser explorar essa caverna aqui, tá? Mas é... Não tem muita coisa de interessante não, tá? Eu também fui enganado pela mocinha que fala gostoso aí no ouvido da gente. E fui explorar também, mas não tem nada mais lá, tá bom? E chegamos. Agora então a gente vai poder construir mais coisas, tá? Dentre esses recursos, vamos ver. Eletrônico a gente tem cobre o suficiente para fazer copper wire, tá? Então se a gente tem o suficiente para fazer copper wire, a gente tem o suficiente para fazer mais uma bateria, tá? Vamos recarregar a bateria, que a gente aperta o R, tá? Se a gente apertar R, a gente pode selecionar a segunda bateria, colocar ela para funcionar,
E aí a gente tem como usar ela para construir alguma outra coisa que a gente precisa. No caso, eu vou precisar do Repair Tool, tá? Já tenho tudo que eu vou precisar para ele, né? A única coisa que faltava era o Cave Sulfur, e a gente já tem. Então eu tenho como vir aqui, ferramentas, Repair Tool. Ótimo. Então vamos colocar ele já aqui para funcionar. E aí a gente tem como usar reparo aqui, o que vai ajudar a gente a recuperar energia mais rápido, porque não vai ter mais... Então, bom, agora a gente tem também aí mais recursos e aqui a gente tem como dar reparo no nosso comunicador, tá? E esse daqui vai ser uma coisa muito importante aqui no jogo. Tem uma mensagem, vamos ouvir? Ou seja, não vai vir nenhum tipo de resgate pra gente, tá? Estamos por si e tendo que se virar. A única coisa que faltou a princípio a gente construir é um chip de computador, tá? Então, na verdade é um construtor aqui de habitats. A gente vai precisar de wiring kit, que vai prata pra caramba, tá? Então, não tem muito o que fazer não, tá? A gente vai precisar disso eventualmente, então não é muito desperdício. E aí em eletrônico a gente tem aqui o chip de computador, que vai ouro. Fio de cobre, então vou ter que fazer um aqui. E coral mesa, tá? Coral mesa a gente acha aqui embaixo. São esses coraizinhos que ficam aí na parte lateral, tá? Então, vamos cortar. Aí ele caiu, Deus sabe aonde, cadê? Caiu no Nether, né? Caiu no Nárnia. Vamos cortar aqui, ó. Esse aqui, pronto. Agora não cai tão longe. Tá bom, eu acho que só precisa de um pra construir, ou dois, não lembro. Por fim, eu errei. Precisava de dois, tá? Então a gente precisa aqui de um chip de computador. A gente já tem, então, um kit de fiação. E a gente pode construir... com a união de seus poderes, um Habitat Builder. O que eu preciso aqui, ó? 5 flares? Um Cave Sulfur, isso é interessante, pode ser que seja mais útil do que eu imaginei. Mas pronto, a gente fez aí um construtor de habitats. Tá bom, então, recebemos aí uma nova mensagem. Vamos ver o que tem aí de legal pra nós. This is Ozzy from the cafeteria. What the hell, guys? They didn't want us this might happen. Our pod was almost crushed by the Seamoth Bay on the way down. Now we're hanging on the edge of a cave system, and this grim-looking snake thing's trying to eat through the hull. Come get us already. Signal location uploaded to PDA. Ok, agora a gente então tem como resgatar aí um novo amiguinho nosso, tá? Então ali a gente tem um sinal que a gente pode seguir. Mais interessante do que isso, vamos dar uma olhadinha então o que a gente ganhou do Voice Log, tá? Aqui, na verdade a gente tem aqui alguns downloads, tá? Aqui, Sandstone Outcrops, a parte interessante de você ler aqui embaixo, tá? Aqui tá dizendo então que tem chumbo, prata e ouro, tá? E aqui a gente tem também a respeito do planeta 4546B. Então a gente tem que é um planeta de categoria 3, oceano. Tem uma atmosfera de oxigênio e nitrogênio e alta biodiversidade. Alguns avisos de segurança estão dizendo que ele pode suportar predadores do tipo Leviatã e que tenha água contaminada com altos níveis de bactéria alienígena. E o planeta está além do espaço da Federação, então o resgate vai ser pouco provável. Opa! Emergency. A quantum detonation has occurred in the Aurora's drive core. The reactor will reach a supercritical state. In T-minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
The radiation suit has been added to your blueprint database. Então agora a gente tem aí um equipamento de radiação. Eu tava lendo alguma coisa aqui que era a respeito desse daqui, tá? Que não é recomendado explorar esse ambiente sem equipamento de ambiente perigoso, tá? E sem um aparato de extensivo. Aí a gente tem os downloads que a gente tem dos sobreviventes da Aurora, que a gente pegou ali no nosso LifePod 6. Tava ali a gente achou no Grassy Plateau, tá? Então vamos dar uma olhadinha o que tem aqui de interessante. Eu só vou dar o play, tá? Ma'am, I need you to stay calm. We're not in immediate danger. Where are the rescue teams? The Aurora didn't make it. So, where are the rescue teams? They're dead, ma'am. We have rendezvous coordinates, but the routes are radiated. So, what are you going to do? I'm head of human resources, ma'am. This is not my expertise. But the PDA says if we can find some lead, we can make radiation suits. Out there! I am not setting foot outside this life pod without the proper protection. Don't worry. I'll go. E aí a gente tem o log número 2, vamos ver o que aconteceu. What are you doing? You were gone so long. I thought you drowned. Put the flare down. I was going to try and attract someone's attention. That's not a distress flare. Stop waving it around like that. You'll catch the fuel line. Então foi assim que eles morreram, tá? Aqui de veículo a gente tem o Simoth, tá? Que é uma maneira da gente cruzar o oceano rapidão. Eu não vou ler muito a respeito disso. E a gente tem também o Scanner Room, que a gente vai explicar depois que construir. Tivemos mais uma informação aqui, mais uma coisa chegando. Is LifePod 6. I have a passenger on board. Coordinates attached. We've landed a kilometer from the crash site, but there's radiation in between us and the rendezvous. Request immediate assistance. 6 out. Signal coordinates corrupted. Approximate transmission origin recorded to data bank. Esse daí era o que a gente tinha acabado de ler, tá? Então esse daí foi o número 6. Aqui, deixa eu ver. A gente conseguiu, então, qual é a origem de transmissão, tá? Aqui tá uma imagem da onde aconteceu, aí onde tá o LifePod número 6. Mas a gente achou, então é tranquilo, tá? Galera, esse daqui foi o primeiro episódio. Eu espero que continue um pouquinho mais divertido do que foi esse. Esse daqui a gente ainda não tá muito mergulhado na história, tá? A gente ainda tá tentando se situar. Vai ter alguma coisa muito mais interessante na hora que a gente for explorar a Aurora. Acredito que o próximo episódio a gente vai estar correndo atrás de um laser cutter, tá? De um cortador a laser. Que a gente vai aí para algumas regiões interessantes. Talvez eu dê o teaser para vocês, ou talvez não. A gente vai correr também atrás de uma Simoth, ou não, não sei ainda. Tá? Então a gente vai ter que ter a Simoth e a gente vai ter que ter o laser cutter até o fim do próximo episódio. E no terceiro eu pretendo explorar da maneira correta lá a Aurora, tá? E mostrando cada uma das partes de lá de dentro. Valeu então, galerinha, pela companhia. Fica com a telinha de encerramento. Falou, tchau, tchau. Bandaiada, por esse vídeo é só. Não esqueça de curtir, compartilhar e se inscrever. Clica no sininho para receber notificações quando sair vídeo novo. E se chegou até aqui, muito obrigado pela companhia, pela audiência. E falou, tchau, tchau.